9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Feliz Páscoa! Engraçado, né? O Clash não tá em casa, ou seja, quem tem que filmar tudo hoje sozinho sou eu. Esticando o braço e filmando. Ah, tá ficando tudo completamente sem foco, mas tudo bem. Isso é só uma mensagem pra vocês de Páscoa, pra mostrar pra vocês que eu tô pensando muito em vocês, entendeu? Aí tô aqui andando pela minha sala e filmando pra vocês, pra dizer que eu amo muito vocês, eu amo muito as pessoas, o ser humano, eu tenho muito respeito pelo ser humano em si. Então, gente, vamos dividir esse amor, né? Vamos propagar este amor. Isso é a palavra certa? Ah, vocês entenderam o que eu quero dizer. Voltei, né? Tô aqui de novo na Holanda. Voltei tem mais ou menos 3 dias achando que aqui ia ser primavera, campos de tulipa, bonito, colorido. Nada disso. Hoje é Páscoa. Geralmente tá bem mais agradável e hoje tá nevando. Tô falando sério, nevando. Abriu e ainda continua nevando nesse lugar. Ninguém merece, né? Mas tudo bem, a gente vai tocando a bola pra frente. Olha, é Semana Santa e aqui se eu for lá pra fora, além de neve, não tem nada, nada que me lembre datas festivas. Tá parecendo mais o Natal, isso sim. Enfim, eu queria tanto estar aí com vocês pra curtir essa coisa de família, amigos, entendeu? Essa intensidade, os sentimentos que a Semana Santa traz pra gente, não é verdade? Coisa de fraternidade, calor humano, não é verdade? E pensar em Papai do Céu, em tudo que ele significa para nós. Feliz Páscoa, minha família e meus amigos no Brasil. Frohe Páscoa em holandês. Feliz Páscoa! Ok, feliz Páscoa, até a próxima. Tchau, gente. Tá querendo desligar.